Marina e você está na maior loja virtual de acessórios automotivos do Brasil. E antes de qualquer coisa, não se esqueça de curtir, compartilhar e se inscrever no nosso canal. Estou aqui com o apoio de braço universal da marca M2M. Muito mais conforto para sua viagem. Aqui, ó, dá pra ver aqui, diretor? Tem um guarda-copo, ó. Tá viajando, bebeu lá um suquinho, a água, colocou o copo aqui, já era, não tem problema de derramar no seu carro. Aqui, ó, tem um outro compartimento que pode ser um cinzeiro, sei lá, se você quiser, porta-moeda, enfim. Ok? E aqui atrás, aqui, ó, são 4 entradas para carregar o celular. Então tá a família inteira lá, tá todo mundo quer carregar o celular ao mesmo tempo. Então tem entrada, 4 entradas para carregar o celular aqui atrás. E na frente também tem 2 entradas para carregar o celular aqui. E essa entrada aqui é para conectar a energia. Então você pode conectar direto no rádio, você pode conectar na saída de USB do seu carro. Então vai carregar a energia, alimentar a energia para poder carregar os demais aparelhos. Ele tem esse outro compartimento aqui também, que aqui você pode colocar celular, dinheiro do pedágio para ficar mais fácil para pegar, enfim, o que você quiser. E aqui a gente tem outro compartimento, deixa eu fechar aqui para vocês verem melhor. Olha que compartimento grande. Vou pegar aqui, diretor. Que aqui também dá para guardar mais coisas, enfim. Então você tem um compartimento mais raso em cima e esse mais fundo aqui, para guardar o que você quiser na viagem. Ele tem uma abertura mínima de 11 centímetros e máxima de 19 centímetros. Então antes de comprar é legal você medir aí o espaço entre os bancos, tá? Pra não ter esse problema. Mas ele tem até essa abertura máxima de 19 centímetros. Então encaixa fácil aí em todos os carros. E ele vem na cor cinza e na cor preta, na imagem que você vai ver aqui no vídeo. Então combina aí também com o seu carro. Só escolher a cor que você gosta mais. Então é isso. Se você gostou, entre no nosso site www.clicksound.com.br. Não esquece de digitar o cupom MARINA que eu vou dar um descontão pra você, tá? E ClickSound é a entrega mais rápida do Brasil. Beijo e até! Não, ele é adaptável para quaisquer. Eu vou falar pra clicar e lá. 1, 2, 3, valendo, diretor? Diretor! Que é o diretor mais legal do